natureza divina do homem. As leis universais são diferentes das leis humanas. As leis universais são perfeitas, refletem a natureza divina do homem. As leis humanas são baseadas na natureza humana. O homem tem uma natureza humana que é imperfeita, mas tem também uma natureza divina que é perfeita. A natureza humana pode ser decodificada. Ela reflete o ego humano, o reflexo da consciência humana, que é limitada, finita, tem começo, meio e fim. As leis universais são eternas, refletem Deus, Yahvé, a fonte, o eterno, a suprema consciência divina do homem. As leis perfeitas chamamos Dharma, as leis imperfeitas chamamos Karma. Para seguir as leis universais, as leis perfeitas, temos que comungar o universo eterno. Saiba que você tem, à medida que entra no Dharma, no caminho do meio, o verdadeiro livre-arbítrio. O homem perdeu o livre-arbítrio há muitos eons. O homem não é consciente. Uma pessoa consciente sabe quem é. Quando pode andar conscientemente, você sabe o seu papel no planeta Terra. Você sabe que a missão de cada um aqui é consigo mesmo. Mudar a natureza humana na natureza divina. Expressar a natureza divina com suas sabedorias, em vez de manifestar a natureza imperfeita com as suas 84 mil ignorâncias. A natureza imperfeita é fruto da inconsciência das ações humanas. A própria natureza do planeta Terra é imperfeita. A natureza do planeta Terra é reflexo da natureza humana. As ações humanas são expressões das 84 mil ignorâncias humanas, que são a causa da prisão no samsara, na roda de karma, roda de ações e reações imperfeitas. São elas as 84 mil formas de distribuir inconsciência: ira, ódio, raiva, inveja, desconfiança, dúvida, egoísmo. São as 84 mil formas de sofrimento, de ignorância, de inconsciência. Ira, ódio, orgulho, egoísmo. São ausência de consciência, são ignorância, são sofrimento. Para combater as 84 mil ignorância, temos uma arma divina e poderosa, tão poderosa quanto a Belemnita, a arma que o deus Indra usou. É ela, o Vajra, o diamante, a consciência de diamante. Vajra significa tão poderosa quanto uma Belemnita, tão indestrutível quanto um diamante. Vajra é poder divino, Siddhi. O Vajra, o poder divino, é eterno. Como diamante, o Vajra, o diamante, o corpo de diamante, a consciência adamantina, Dharmakaya, o corpo da consciência essencial, transforma as 84 mil ignorâncias humanas nas cinco sabedorias do ser de Buda, que dissolve toda ignorância. As cinco sabedorias do ser de Buda são o ser de Tathagata. Tathagata, Buda, aquele que descobriu as nobres verdades e a causa de todas as coisas. As cinco sabedorias do ser de Buda são o ser de Tathagata. As cinco sabedorias do ser de Buda são os cinco Dhyani Budas, os cinco Budas celestes, emanações do impessoal ser, o Uno, o Adibuda Vajradhara, nossas mentes de puro cristal, de néctar de luz divina, nossas mentes Vajradhara. Gautama Buda expressou as cinco sabedorias dos cinco Dhyani Budas, que são a nossa natureza divina, a nossa natureza Tathagata de Buda.
Cada uma das cinco sabedorias carrega um Vajra, um poder divino, que transforma as 84 mil ignorâncias, inconsciências em sabedoria que tudo satisfaz. As cinco sabedorias habitam os níveis celestiais, supra-humanos. São seres eternos, consciências divinas. Uma das sabedorias divinas é a Amoghasiddhi, que carrega o Vishvavajra, o duplo Vajra verde. O duplo poder divino que transforma inveja, ciúme, medo, ambição em sabedoria que tudo satisfaz. A Shobhya é a sabedoria que segura o diamante. O Vajra azul é tão duro e firme, inabalável como este Vajra, e transforma agressão e ódio, que reflete como um espelho esses sentimentos. Assim temos a sabedoria de Ratnasambhava, cujo poder divino é a joia amarela, que transforma orgulho em equanimidade, o estado de contínuo equilíbrio, de não ter aversão por uns e afinidade por outros. A sabedoria de Amitabha, o Buda celeste da luz ilimitada, que transforma paixão em sabedoria discriminatória, cujo poder divino é a flor de lótus vermelha. E Vairocana, cujo poder divino é a roda de Dharma branca, marcada com a sílaba Om, que transforma o veneno essencial da inconsciência na pura sabedoria absoluta, a sabedoria Mahamudra do êxtase e da vacuidade, que desfaz todas as ilusões e concede a suprema realização da sabedoria. Ou Jina executa um mudra, um gesto com as mãos, que expressa a consciência de iluminação. Assim, Vairocana, que semelhante ao Sol, domina o Zenote, o centro do mundo. Sua mudra é Vajradhatshivari. Executa o gesto da pregação, o gesto do conhecimento da mais elevada sabedoria. Amitabha executa o gesto da meditação. Ele representa o Buda mergulhado na meditação e produz a claridade ilimitada que dá iluminação e se espalha por todo o universo. Amoghasiddhi executa o gesto da proteção, do afastar o medo, Vitakamudra. Ashobhya executa o gesto da iluminação, Bunipasharmudra. E Ratnasambhava, a mudra da misericórdia. Os cinco Dhyani Budas estão presentes em todos os fenômenos e nos acompanham o tempo todo. Sempre presentes, esperam que nos sintonizemos com essa energia de puro cristal. A mente de puro cristal dos cinco Dhyani Budas é gerada de suas sílabas sementes, dos seus símbolos, purificando e transformando as energias negativas do corpo e da mente de cada chakra, centro de psicoconsciência, em energia pura de êxtase de Buda. Quando estamos prontos e abrimos o coração totalmente, a mente de puro cristal de néctar de luz divina dos cinco Dhyani Budas entra em nossos chakras, centro de psicoconsciência. Assim, da roda de Dharma branca, no chakra da coroa, surge a mente iluminada de Vairocana. Do lótus vermelho, no chakra da garganta, surge Amitabha. Do Vajra duplo verde, no chakra secreto, surge Amoghasiddhi. Eles são a pura irradiação
de autocura de nosso coração e de nossa mente. Assim, todas as 84 mil ignorâncias podem ser transmutadas em uma das cinco sabedorias. Vajra ou mente de puro cristal de néctar de luz divina é a mente búdica ou crística. Somos seres inconscientes, habitantes dos infernos do samsara, mas temos uma poderosa natureza divina, pois carregamos um Vajra no coração. Para ativar a mente de puro cristal, de néctar, de luz divina, a mente holográfica, a mente do caminho do meio, a mente crística ou búdica, temos um precioso instrumento, o Vajra, o poder divino, o diamante. O diamante do coração. Nossa arma divina é um pequeno diamante localizado no nosso coração espiritual. O Anahata Chakra, como mente de puro cristal de néctar de luz divina. Somos candidatos à Senda Octupa, a oitava iniciação, como Buda e Jesus, pois Maitreya, o Buda da redenção. É a expressão do Espírito Santo Planetário, o Cristo Cósmico, o grande iniciador coletivo, o coração crístico, a consciência búdica dos momentos atuais. A oitava iniciação é uma dádiva divina concedida a todos nesses momentos de redenção. Podemos ir da extrema treva à extrema iluminação. Quando se chega ao máximo da ignorância, a luz surge por si própria. Podemos incorporar o ser de Buda nessa vida, mas para isso há necessidade de chegar até o coração. Você está pregado na cruz como Jesus. Mas no centro existe uma joia preciosa, o Cristo, a mente de puro cristal. Cristo é a vibração crística de puro cristal, de néctar, de luz divina. Jesus se tornou Cristo e trouxe o arquétipo do homem divino para todo o planeta. Maitreya é Cristo, o iniciador de Jesus e de toda a humanidade. Nos momentos atuais, somos todos candidatos à mente de Cristo. A Senda Octupa, somente Jesus e Gautama Buda conseguiram manifestar, mas desde que abramos o coração, podemos transformar todas as 84 mil ignorâncias em pura sabedoria e ser candidatos à oitava iniciação, à nova senda octupla. Todos podemos despertar o seu Rigden, o seu ser de Buda, interno, externo e secreto, que é uma parte do seu eu superior. A mente búdica é a inteligência iluminada. A mente crística é o coração iluminado. Toda a humanidade está tendo a chance de manifestar a oitava iniciação. O ser humano pode tornar-se naturalmente sábio, ser a sabedoria, um estado permanente de conhecimento iluminado. O sábio é aquele que alterou sua natureza humana e manifestou sua natureza divina. Temos nossos próprios mestres internos, externos e secretos. Nossos gurus mestres são nossas mentes coletivas iluminadas. Temos códigos secretos que abrem a nossa natureza divina. Os gestos sagrados são um exemplo, assim temos gestos de natureza humana e gestos de natureza divina. A postura de Vajra, ou postura de flor de lótus, é a posição do iluminado.
ficar nesta posição ativamente búdica. Todos os iluminados estão em posição de flor de lótus, em posição de iluminação. A flor de lótus nasce do lodo da escuridão da consciência, como a mais bela das flores. Como o Vajra, o diamante que jamais perde o seu brilho, é eterna e imortal. Ficando nesta posição com consciência, ativa-se o Vajra, o diamante presente em nossos corações. Nessa posição, forma-se com o corpo a pirâmide de Yahvé, cujo vértice é a cabeça e cujo centro é o coração. Yahvé é o nome sagrado de Deus na Cabala. A pirâmide é a marca de Yahvé. Todos e tudo o que existe possui essa marca de Yahvé, o Altíssimo Deus. O olho de Yahvé, o olho divino, o olho que tudo vê, no nosso corpo, na postura de iluminação, é o centro da pirâmide, o nosso coração espiritual. Os cinco Dhyani e Budas não têm o corpo inferior, eles caminham sobre as próprias asas. Estão na postura de flor de lótus. Têm o corpo de Zohar, o corpo de iluminação. Nesta postura, estamos centrados no coração, no olho de Yahvé. Estamos sentados sobre nossas próprias asas, o nosso corpo Zohar, o nosso veículo de luz, a Merkabá. Os cinco Budas celestes, as cinco sabedorias, são a nossa própria imagem celestial. As cinco sabedorias são a origem do próprio homem, da própria origem divina. A função do ser humano é manifestar o divino no samsara. O amado Deus fez o homem divino, o homem primordial, o Adam Kademon, o arquétipo do homem divino. Buda pôs em movimento a roda de Dharma, a roda do conhecimento, que vai fechar os infernos do samsara, da roda de karma. Mais uns anos para a guerra de iluminação, a guerra de Shambhala, chegar ao final. É necessária uma iluminação coletiva. 50 mil pessoas irão se iluminar. O homem primordial, Adam Kadmon, foi projetado para manifestar a natureza divina na matéria. À medida que nos desbloqueamos, abrimos os códigos da nossa mente iluminada no nosso próprio corpo, que nos permitirão manifestar a natureza divina. A reprogramação ao caminho do meio nos permite a reinserção no programa divino. Todos somos canais da luz divina e para isso vir à tona, temos que conhecer e trabalhar os nossos egos. Nós nos afastamos de Deus e demos mais importância ao ego. Existem códigos secretos no nosso próprio corpo, pois somos canais da luz divina. A mente de puro cristal, de néctar de luz divina, vibra compaixão, compreensão absoluta, equanimidade, amor na totalidade, verdade, unidade, sabedoria, paz, perfeição, quietude interior, é a mente búdica ou budhicitta. Precisamos conhecer as 84 mil ignorâncias e transformá-las em sabedoria, usando o Vajra, que é a arma divina que mora em nosso coração. Na posição de lótus consciente, estamos ativando esses códigos. Cada sabedoria
tem um gesto que, ao ser repetido com consciência, ativa também os códigos do ser divino que somos. Budismo é o ensino do Dharma. As leis divinas são o Dharma. Além da posição e do gesto, temos a visualização. Visualizando a imagem búdica, estamos espelhando, identificando-nos com a imagem divina. Eles emanam uma vibração de perfeição. No yoga, só repetir os gestos não ilumina. É necessário a consciência, a informação. A informação iluminada. Nós somos seres multidimensionais. E existimos nas dimensões celestiais. Nosso eu superior habita as esferas celestiais, mas não estamos conscientizados, conectados. Como eu superior, nós existimos na imagem dos serafins. Não há separação, é tudo unidade, é uma questão de despertar. Sem o ego, não podemos pensar e governar esse corpo. Só temos que iluminá-lo. O amor com apego cria matéria. Quanto mais você se aceita, mais você se desapega. Mais sutil você se torna. Podemos escolher um Buda sagrado, um dos 5 Dhyani Budas celestes, para nos espelharmos. A mente inferior não é ruim, ela é limitada, por isso é inferior. A mente ilimitada é feita de puro cristal, de néctar, de luz divina. As 84 mil ignorâncias geram doenças, sofrimentos e finitude. O eu humano não perdoa, só o eu divino perdoa. Você só muda se puder aceitar aquilo que você é. Porque sempre estamos tentando ser o que não somos. Aceitar a si profundamente significa aceitar a luz que você é. Om Shanti Om. Om Shanti Om. Om. Capítulo 7. Caminho do Meio, a teoria paradoxal da mudança. No caminho do meio, você é sempre o caminho. Você e a sua vida de cada dia, de cada instante, são o caminho. Uma das aplicações práticas do caminho não dual se mostra no exercício da técnica que envolve o que chamamos teoria paradoxal da mudança. A teoria paradoxal da mudança é consequência da profunda aceitação de si mesmo. Exercitar a aceitação de si mesmo no dia a dia reverte o drama da dualidade humana e promove a libertação da inerente condição humana de dor consciente e inconsciente. Todos nós carregamos no subconsciente dores profundas, feridas antigas e complexas, que se expressam no dia a dia através da nossa condição dual de prazer e desprazer. A nossa inerente condição de dualidade nos faz lidar com a dor de forma errônea. Um discípulo perguntou ao mestre: Mestre, o que fazer com a dor? E o mestre respondeu: Filho, se você ficar com a dor, ela acaba com você. Se você fugir, ela corre atrás de você, pega-o e também acaba com você. Mas, mestre, o que eu faço então? Siga o caminho do meio, filho.
Não fuja nem fique, mas abrace a dor. Essa resposta é realmente paradoxal. Abraçar a dor é uma condição não dual. Implica em caminho do meio. Abraçar a dor afasta você de ficar lutando ou fugindo da dor. Como abraçar a dor? Abraçar a dor envolve a arte da aceitação que vem do taoísmo. Implica na possibilidade de mergulhar profundamente dentro de si mesmo. Isso significa realizar o método reverso. Ir dos contornos para o centro, dos extremos para o meio. O meio e o centro estão no olhar profundo para si mesmo, afastando todas as projeções. O meio e o centro são simbolicamente o seu próprio coração, a sua própria forma de sentir, a personificação instantânea do sentir, que se encontra na consciência do coração, na consciência do eterno agora. Nesse nível de consciência, não importam as pessoas e suas ações, atitudes. Sim, a análise das situações vividas. Todas as pessoas e todas as situações são apenas caminho Dharma. São apenas experiência para o exercício do profundo autoconhecimento, da verdadeira aceitação de si mesmo. Nesse nível de consciência, você será sempre o centro em meio às circunstâncias. Em qualquer situação emocional desprazerosa vivida no dia a dia, seja de raiva, ciúme, desconfiança, ressentimento, ou quaisquer outras expressões de dor. No caminho do meio, o que importa é você perceber que essas situações e pessoas envolvidas são espelhos. Servem apenas para mostrar a cegueira humana, as 84 mil ignorâncias do caminho dual, que vive em você e você não reconhece. Se você sente raiva em determinada situação, o que importa não é a justificativa de você ter razão ou não na situação, mas a descoberta e aceitação de que isso só serviu e serve para mostrar a cada instante de descoberta na prática do método reverso toda a raiva que vive dentro de você e você não enxerga. Quanto mais você sente e percebe no instante, no agora, a raiva inconsciente e aceita essa raiva como sua, mais responsável você se torna por você mesmo. Mais responsável você se torna pela raiva que descobriu ser sua. Ao tomar posse da sua raiva, você passa a perceber que as situações de raiva, ira, ressentimentos que você atrai e tem atraído existem por causa das 84 mil ignorâncias que vivem em você e você não reconhece. Enquanto você atrai ira, porque tem ira dentro de você. E esse é o problema. O verdadeiro problema é que todos os seres humanos têm ira e não enxergam isso como um problema. Não se responsabilizam pela ira que têm dentro de si. E se for aprofundando, praticando o método reverso, sendo o centro em meio às circunstâncias, você poderá tocar no instante do sentir toda a raiva que carrega. Ao aceitar essa condição humana como sua, sua raiva vai diminuindo e vai sendo dissolvida. E a sua dor vai se tornando mais visível, a ponto de você sentir que por trás de toda a raiva que você carrega existe dor. Muita dor. Quando você puder tocar no instante do sentir essa dor, aceitando-a, você muda. Ao presenciar a sua dor, você muda.
Assim, o método reverso permite a prática da profunda aceitação de si mesmo, que leva à teoria paradoxal da mudança. A mudança paradoxal, quando você só muda se você realmente aceita aquilo que é. E quem eu sou? Isso é o aprofundamento em si mesmo. A essência do ser está encoberta pelas falsas imagens de si mesmo. Máscaras de raiva, de ressentimento, de orgulho, de desconfiança. Na medida em que essas imagens passam a ser percebidas pela prática e irradiação da energia de aceitação, a imagem ilusória cede lugar ao verdadeiro eu, onde vibra a totalidade da consciência. Expressão da mente superior, mente conhecida no Tibete como mente Vajradhara. Mente de puro cristal, de néctar, de luz divina. Mente búdica ou crística, que vibra aceitação incondicional. Paz profunda, compreensão absoluta. Energia ahimsa, de não violência. O estado de Mahatma, de grande alma, ou de eu superior, de sabedoria, de inteligência em unidade com o amor por todas as criaturas, pura compaixão, karuna, não julgamento, equanimidade e amor universal. O estado de equilíbrio contínuo, onde se é livre dos extremos de amar uns e ter aversão a outros. Essa mente superior é impessoal e universal, e é parte da natureza divina ou superior do homem. É ela, a energia de autocura, que desintegra as falsas identificações do ser humano. Quanto mais você vibrar e exercitar a energia de aceitação da mente búdica, mais caminhará para um estado de Mahatma, um estado de não violência, Ahimsa, um estado de não ação, Vuvai. Você vai tendo a percepção de que a raiva, o medo, a mágoa existem e vivem em você, mas não são o seu si mesmo. São forças involutivas, parte do ser, seu eu inferior, irreal e ilusório. Om Shanti Om, Om Shanti Om, Om Shanti Om, Om Shanti Om. Amada Mãe Kuan Yin, misericórdia, misericórdia, misericórdia por toda a humanidade. Om Aum Padme Siddhi Hum. Om Aum Binsa Guru Padme Siddhi Hum. Om Aum Padme Siddhi Hum. Om Aum Vajra Guru Padme Siddhi Hum. Om Aum é a essência do corpo, fala e mente iluminados. O Vajra é a essência da família Vajra, a Shobhya, azul. O Guru é a essência da família Ratna, Ratna Sambhava, amarelo. O Paime é a essência da família Padma, Amitabha, vermelha. O Siddhi é a essência da família Siddhi, Amoghasiddhi, verde. Um é a essência da família Buda, Vairocana, branco. Thank you.
Dawana Wadawa. Naomi Dawana Idi Idi. Naomi Dana Wada Wada Sidi.